Você é tão inteligente. Mesmo que tivesse um canhão, não conseguiria me tocar. Por que acha que coloquei meus óculos aí? Essa quantia de cianureto envenenaria um quarto da multidão do metrô na hora de pico. Todas as unidades. O presidente Cho está com problemas. Verifiquem. Vamos. Alvo destruído. Estou saindo. A polícia já recebeu o alarme. Estão indo. Os guardas do 87º andar estão formando grupos. 2 no elevador, 5 nas escadas e 2 nos elevadores do saguão. Eu estou entrando nas telas da central e cortando as comunicações deles. Dá uma olhada. O que é isso? O que é isso? O que está acontecendo? Próximo a você. Ouvindo um som. Que coisa estranha. Que música é essa, hein? Que isso? Quem colocou essa música aí? Por que essa música? Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be. Conte até 20 e desça de elevador. 1, 2, 3. Every time.